Olá pessoal, muito bom dia a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a 47ª aula do nosso curso de Lógica Multivalores. MVL. Hoje é o dia 18 de dezembro de 2021. Neste momento são precisamente 9 horas e 12 minutos. Na aula anterior, nós vimos a construção de pequenos blocos lógicos MVL. Agora vamos ver como que nós obtemos os modos das variáveis de entrada, que seria a variável normal e os respectivos shifts que essa variável pode sofrer. Vamos então aqui, primeiramente eu tenho que abrir aqui o projetor, porque a maneira de fazer os shifts das variáveis de entrada é a maneira fundamental para que nós criemos o barramento de entrada aqui. Vamos então fechar aqui o clip. Ok, agora vamos abrir aqui a apostila. Pronto, nós havíamos terminado aqui. Perfeito. Agora vamos aqui criar o barramento de entrada. Vamos fechar isso aqui. Vamos ajeitar isso aqui. Barramento de entrada. São as duas variáveis. Então, a primeira coluna seria a variável propriamente dita. Vamos começar com a variável A. Seria a variável propriamente dita. Só que eu tenho as transformações aqui dessa variável. Então eu tenho aqui o A topo. E eu tenho aqui o A base, que é o A duplo topo, né? E no quaternário é a mesma coisa, só que aí eu tenho mais um nível. Então, além do A base aqui, eu tenho o A duplo topo. Só que veja que na mudança aqui, ó, do A para o A topo, eu posso ter aqui a transição de 0 para 1, 1 para 2 e 2 para 0. Então, aqui eu tenho o wrapback. Vamos ver aqui, ele que está aqui. Vamos pegar isso aqui. Então, vamos escrever aqui. Esta transição, esta operação, transformação, né? Aceita, aqui vamos colocar aqui, pode efetuar, né, dependendo do caso, efetuar a comutação do valor máximo para o valor zero. Então, vamos lá, vou ajeitar aqui. Então, trata-se da operação topo completa. Vamos ajeitar aqui que ficou torto aqui, né? Aqui também ficou torto. Não sei por que aqui ele não está alinhando. Agora alinhou. Então, como é que a gente vai desenhar isso aí? A gente vai usar a letra T, né, que é o topo propriamente dito.
Vamos ver aqui. Ué. Pronto. Deixa eu ajeitar aqui o desenho, vai ficar bacana. Ctrl C. Aqui está. Vamos ajeitar aqui o tamanho para ficar igual aos demais aqui. Vejamos. Pronto. Aí está. Então agora que a gente pode já ajeitar aqui o circuito. Vejamos, vamos dar uma centralizada aqui. Ué, vamos ajeitar melhor aqui. Vamos lá, deixa eu pegar aqui no Circuit Maker. Então agora que eu faço os vários deslocamentos aqui. Deixa eu ver como é que eu vou fazer. Vamos dar uma olhadinha aqui. Pronto, vamos mandar aqui. Peraí, Ctrl C e Ctrl V. Aí está. Vou deixar do mesmo tamanho aqui para ficar compatível, porque mantendo a compatibilidade fica mais fácil depois para fazer algum ajuste. Ok. Então aqui eu tenho. Ué. Perdi ali. Vamos voltar aqui. Agora sim. Vamos pegar isso aqui. Então aqui eu tenho as variáveis. Opa, por que que ele colocou aqui um sublinhado? Não entendi por quê. Agora isso aqui também vale pro quaternário. É só acrescentar mais uma variável. Vamos ver aqui. Mais um deslocamento. Quase que foi de primeira aqui, hein?
Ok. E vamos buscar aqui. Ctrl C e Ctrl V. Agora, com base nesse barramento de entrada, aqui a gente pode construir os termos. Deixe-me ver aqui um detalhe. Ok. Então agora podemos ir lá pro Circuit Maker, porque agora a gente vai começar a investir mais tempo ali naquele ambiente. Embora nós não possamos fazer a simulação, né? A gente não pode fazer a simulação por enquanto, mas pelo menos o desenho nós podemos fazer. Então, vamos fechar aqui o PowerPoint e vamos abrir aqui o Circuit Maker. Cadê aqui o. Aqui achei. Pronto. Vamos ajeitar aqui o tamanho. Ok. Vamos salvar com outro nome aqui para a gente não perder as coisas que a gente já fez aqui. Deixa eu ver. Ok. Vamos dar um zoom aqui. Então eu vou usar o beta. Porque para o beta o valor analisado zero é o irrelevante. Deixa eu ver aqui. E vou precisar. Na saída eu vou precisar disso daqui. Então vamos apagar isso aqui. Pronto. Ué, mas cadê meu barramento aqui? Perdi o barramento aqui? Deixa eu voltar para lá. Vamos de novo aqui. Podemos apagar tudo isso daqui. Move. Isso aqui nós já vimos. Vamos salvar com outro nome. Save as. Ok. Então temos o ternário e o quaternário. Vejamos aqui. Então aqui eu tenho a variável de entrada. Vamos colocar aqui em negrito aqui. Ok, podemos dar aqui uma ampliada aqui. Vamos ver aqui como é que eu vou fazer isso aqui. Vamos dar uma melhorada aqui. Vamos ver. Deu uma pequena melhorada aí. Tudo bem. Vamos lá. Então, começando com o ternário. Vamos tirar esse aqui fora. Travou? Deu uma travada aqui. Vamos lá de novo.
Relógio parou. Ok, voltamos ali. Perdemos ali o texto aqui. Ctrl C, Ctrl V, joia. Vamos salvar isso aqui antes que trave de novo. Vamos mover isso aqui. Joia. Agora aqui esses betas aqui, eu tenho que ir fazendo ali a pescaria lá. Vamos pegar aqui. Então eu tenho 9. 9 termos, né? Vamos lá então aqui. Então aqui, como é que eu vou colocar isso aqui? Vou ter que colocar texto depois ali, né? O problema é que se eu colocar texto, não vai aparecer aqui, né? Na hora de mandar lá pro PowerPoint, o texto não vai junto, não sei por que motivo. Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Eu acho que eu vou ter que tirar mesmo esse texto aqui do beta. Eu coloco depois uma legenda aqui. Porque esses elementos de texto aqui, na hora de mandar lá pro Word, pro PowerPoint, eles não aparecem. Eles não vão. Um, dois. Opa, não foi ali, ó. Vamos de novo aqui. Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C. Vamos pegar mais um aqui, fica mais fácil. Vejamos aqui. Então, aqui os três primeiros. Ah, mas faltou a variável B de bola. Ctrl C, Ctrl V. Ok, vamos ver aqui então. Aqui é o B. Então, as colunas são em termos da variável B, que é mais, a variável B é mais significativa. Então, compensa. Variável B definir as linhas. Compensa aqui fazer a variável A aqui, que é a menos significativa. Então, aqui no começo aqui o B é análise de zeros. Então, começa com B. É só a gente relembrar. Vamos voltar aqui pro PowerPoint. Cadê? Vamos lá. Nós precisamos daquela tabela.
ter observado lá. Está aqui. Pronto. Ctrl-C. E Ctrl-V. Ok. Só que agora vamos converter isso aqui para a notação que a gente está usando. É que a gente não precisa mais colocar o alfa 1, né? Porque o alfa 1 vai depois, né? Então, aqui, vamos colocar o B à esquerda. B, beta, B, A. Aqui, o A tem que virar a base. B, beta, a base. Opa! A base. E aqui, B, beta, a topo. Ctrl-C. Ctrl-V. Então aqui o B é base. E aqui o B é topo. Ok. E agora aqui é só expandir esse conceito. Vamos lá. Pegar isso aqui, copiar aqui. Pegar isso aqui, copiar aqui. E agora aqui eu duplo topo. Pronto. Vamos centralizar aqui. Então, esse aqui é o ternário. Ok. Então, isso daqui é o que a gente programou ali no barramento de entrada, ou matriz de entrada. Vamos, então, bloquear aqui o PowerPoint. Vamos voltar lá para o Circuit Maker. Então, vamos fazer aqui a programação. Vamos primeiro colocar aqui os 9 elementos aqui. Ok. Opa! Perfeito. Agora aqui é só ir fazendo aqui a programação. Agora aqui fica invertido aqui, né? Porque eu tenho que ter. Vejamos aqui. Vamos voltar aqui. Temos que ver aqui os addresses, os endereços. Aqui. Alguém comentou: olá. Vamos ver aqui. Olá, e para quem comentou aí no chat.
Vamos lá. Cadê aqui o PowerPoint aqui? Vamos lá. Pronto. Então, nós temos uma tabelinha que a gente viu há um tempo atrás com os endereços. Deixa eu ver se eu encontro. Aqui. Vamos lá. Ok. Então, a sequência é fazendo a varredura aqui, né? Eu posso até colocar na vertical isso aqui. Fica mais fácil enxergar. Vejamos aqui. Vamos ver aqui. Então aqui eu tenho o termo. De novo. Aí como é que vai ficar aqui? Vou apagar isso aqui. Não, apertei o botão errado. Excluir colunas. Aqui é a expressão. Vamos ver, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui eu não coloco a conversão para binário porque ela vai lá depois, lá no final. Então, A aqui é o menos significativo. Então, se a gente olhar aqui, e vem para o beta aqui. Seria assim. E aqui, beta. E aqui é topo. Ok. Só que vamos antes fazer aqui o quaternário. Acho que fica melhor. Depois a gente continua analisando. Vejamos. Cadê aqui o quaternário? Vejamos aqui, terei 16. Então aqui eu preciso reduzir aqui o tamanho aqui. Vamos colocar mais para cima aqui. Vamos ver. Inserir. Cadê? Aqui não tem? Inserir linhas abaixo. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então aqui eu tenho o topo. Aqui é o duplo topo. Base, duplo topo,
No topo. Ok. Agora temos que ver então como é que a gente coloca isso lá. Porque esta seria a sequência. Vamos salvar aqui. E vamos ver aqui. Como demora para salvar aqui o PowerPoint? 30 minutos já. Não devia ter mandado salvar, viu? Como demorou, gente? Tem que salvar quando eu estiver indo para o Circuit Maker. Agora aqui, deixa eu ver como é que eu faço para copiar isso aqui. Não vai ter jeito, ele não vai permitir. Então vamos pegar aqui um texto aqui. É mais fácil digitar do que sair copiando aqui. B, beta, A. Isso aqui eu tenho que colocar aqui porque eu vou precisar aqui e também eu tenho que levar isso aqui lá para o Circuit Maker. Vamos lá. Ctrl C. Ok. Isso aqui eu vou colocar na saída ali do Circuit Maker quando eu colocar aqui. Vamos voltar agora para o Circuit Maker. O quaternário fica para depois. Vamos fechar aqui. Pronto. Então, agora aqui, vamos ver. Ué. Não aceitou aqui, vamos de novo. Ok. Agora tenho que ajeitar aqui. O difícil é encaixar aqui certinho o tamanho. Tem que mexer aqui no tamanho da fonte. O que eu fiz aqui? Eu coloquei muito mais. Coloquei 16. Vamos lá. Só que aqui nós temos um problema. A ordem é diferente, né? Porque aqui eu tenho o base. Então o base é o duplo topo. A ordem aqui saiu invertida. Então aqui a gente vai ter que rearranjar isso aqui, hein? Vamos ter que dar uma ajeitada aqui. Vamos lá. Então, aqui é o B base. Deixa eu só ver uma coisa aqui, como é que tá o tamanho aqui. Então, esse aqui cai fora. Coloquei a mais aqui. Snip wire, snip wire, snip wire, snip, snip, snip. Ok. Então agora que eu tenho que pegar no base aqui. E agora que eu pego no topo. Aqui ficou reduzido aqui, vamos ajeitar aqui. Tem um cortador de grama aí, não sei se vocês estão ouvindo.
Aqui também não deu certo. Não aceita. De novo aqui. Acho que para você fazer material didático, o Circuit Maker é o melhor de todos. Acho que é o que desenha melhor que os elementos. Agora vem a variável A. Então é o normal, base e topo. Vamos lá. Opa. Ctrl-C, Ctrl-V. E Ctrl-V. Ok. Então, isso aqui é a matriz de entrada. Então, isso daqui a gente manda para lá. Só que o texto não adianta copiar. Infelizmente, não sei por que motivo, ele não manda o texto pro Office. Então, tem que. Vamos copiar sem o texto. Pronto. Olha lá, o cachorro já voltou a latir. Olha lá, vocês estão ouvindo aí? Vamos lá, vamos fechar aqui o Circuit Maker. Vamos abrir aqui o PowerPoint. Vamos lá. Então, esse aqui seria o ternário. Vamos diminuir aqui. Acho que é 34. Vamos ver aqui o tamanho da fonte. Olha lá, começou. E agora aqui as variáveis. A. Olha o barulho, tá escutando aí? Agora começa outro cachorro a latir também. É como diz o ditado, né? Quer tranquilidade, vai viver na lua, né? Viver em sociedade é isso. Mas vamos lá. Ok. Tá tudo certo aí. Perfeito. Ah, eu não coloquei aqui os números. Vamos lá, tem que colocar o número dos termos. Cadê aqui? Esqueci. Então vamos lá, tem que fazer de novo aqui. Então aqui é o termo 1. Aqui é o termo 2. Aqui é o termo 3. Vou dar uma ampliada aqui. Ali não amplia. Opa. Termo 4. Olha lá, furadeira. Então é cachorro latindo aqui do lado, cortador de grama lá fora e furadeira no andar de cima. Sinfonia completa, os três elementos. Pronto. É nessas horas que a gente fica pensando que talvez morar na Lua não fosse uma ideia tão ruim assim, né? Vamos fechar aqui. Vamos abrir aqui o PowerPoint. Onde que tá aqui? Vamos ver se eu acerto o tamanho aqui para ficar igual. Aí, ok.
Pronto. Perfeito, hein, pessoal? Agora vamos colocar aqui essa coloração aqui que a gente tinha usado. Deixa eu ver aqui. Pronto. Então aqui eu gerei os termos. Agora temos que fazer isso aqui pro quaternário. É apenas aumentar o tamanho, né? Apenas isso, mas não vai acrescentar nenhuma teoria. Vamos fechar aqui o PowerPoint. Vamos lá para o Circuit Maker. Vamos lá. Isso aqui não vai precisar. Deixa para depois. Então eu tenho que ter aqui as 16 aqui. A primeira aqui, ela, se bem que eu tenho que ter a variável b aqui também. Estava esquecendo. Ctrl C. Esse segundo aqui não vai caber naquele mesmo slide. Vamos ter que colocar em outro slide. B de bola. Vamos lá. Podemos começar aqui. Ctrl C. Vamos ver. Pronto. Agora vai até 16. A orquestra aqui está ficando completa, né? Então, cachorro latindo, cortador de grama lá fora, furadeira lá em cima. Agora precisava ter um martelo, alguém martelando também, para completar a sinfonia aqui. Aí é algum casal brigando aí, algum vizinho brigando aí, gritando. Aí pronto. Orquestra de câmara completa. Vamos lá. Como o pessoal fala, né? Sábado é dia de folia. É dia de algazarra. Isso explica porque antigamente muitos ermitões iam viver nas cavernas, no alto das montanhas ou no meio das florestas. Tá explicado. Mas temos que olhar pelo lado bom, né? Pelo menos aí vocês têm aí uma trilha sonora aí, né? Não fica esse silêncio todo, né? Tem aí uma sonorização de fundo aí. Depois que você pega o jeito, fica fácil aqui, é só manter o padrão. Agora aqui,
Normal. Base. Duplo topo e topo. Ctrl C, Ctrl V. Ctrl V. Encaixa. Ok. Vamos construir aqui agora. Ah, mas tenho que voltar lá para fazer o texto. Vamos voltar lá. Agora vamos para o quaternário. Quaternário. Então aqui temos que expandir isso daqui. Vejamos como é que vai ser. Aqui tem que acrescentar o duplo topo. Deu para ver que vamos ter que reduzir o tamanho aqui. Vamos lá. Ok. Ctrl C. E agora aqui, vamos duplicar isso aqui. Não aceitou aqui o colar? De novo aqui. Não tem aqui o botão de copiar. Copiar. Tem que deixar o espaço. Opa. Pronto, ficou um pouco fora, mas tudo bem. Então, essa é a figura. Então, esses aqui são os dois circuitos. E agora que vão copiar isso aqui e mandar lá para o Word, para o PowerPoint. Agora que eu vou ter que reduzir o tamanho.
Vou ter que aumentar aqui pouco a pouco para encaixar aqui. Não deu 21. Ok. Pronto. Perfeito. Então aqui é o quaternário e aqui é o ternário. Então assim eu obtenho todos os termos. Joia. Agora temos que juntar tudo isso, né? E a gente junta isso tudo por meio do aquele circuitinho lá que faz o alfa 1. Vamos fechar aqui. Vamos salvar isso aqui. Vamos salvar com outro nome, Save Yes. Cadê o circuitinho ali do Alpha 1? Vamos ver. Está aqui. Ctrl C. Agora aqui vamos ter que dar um Ctrl V. Vamos afastar isso aqui. Não cabe, então vamos tirar isso aqui. Caramba, perdeu a cópia que eu tinha feito. Vamos lá, vamos de novo. Ctrl C. Paste, ok. Só que aqui temos um problema. E aqui também eu tenho que especificar o conectivo, né? Vamos voltar aqui. Faltou fazer isso. Eu tenho que dizer que é o conectivo beta, né? Aqui tem que reduzir o tamanho. Ok, ajeitar aqui a posição, perfeito, vamos voltar lá agora para o Circuit Maker, agora aqui ó, eu tenho 9 elementos que eu tenho que juntar aqui. Então eu precisaria aqui de uma alfa, um alfa de 9 entradas. O Circuit Maker não dá para mim, não oferece esse modelo. Aqui o modelo do alfa de 9 entradas, mas dá para a gente fazer uma acochambração aqui. Vejamos aqui como é que eu posso fazer. Como é que a gente pode acochambrar aqui? Vamos pegar aqui.
Isso aqui seria se eu quisesse pegar todos aqui, né? Claro que na vida real você não vai pegar todos aqui. Como é que eu posso colocar aqui? Eu posso colocar essa porta aqui. Só que eu não quero pôr na horizontal aqui para não dar a impressão que são apenas duas entradas. Então, como é que ficaria aqui? Vamos dar um zoom aqui. Então, eu vou levar aqui para baixo. Todos aqui, só que eu não vou pegar sempre todos, né? Pego apenas alguns aqui. Pronto. Então aqui eu tenho o alfa. Só que eu tenho que pegar aqui também o 1, né? Alfa 0, aliás, eu falei 1, né? Alfa 0. Então seriam 10 entradas. Vamos levar isso aqui lá pro PowerPoint. Aqui seria C0, F4. Isso aqui. Ah, não, é alfa 1. Ah, então aqui tem que colocar aquele. Aquilo ali. Ctrl C e Ctrl V. E aqui seria o C0. Uma função binária. Aí está. Eu só vou fazer para o ternário, não vou fazer para o quaternário porque fica muito cansativo. E a ideia é a mesma, né? Acho que já deu para pegar o entendimento aqui. Vamos fechar aqui. Vamos fechar, abrir aqui. Vamos aqui duplicar. Vejamos, vamos apagar tudo isso daqui. Vamos colorir aqui. Ah, mas ele não posso fazer assim porque ele copia tudo aqui. Tem que copiar sem as legendas.
Isso, tem que ser sem as legendas. Agora que vamos pegar aqui as legendas aqui fora. Opa. Aqui é o operador beta. Então aqui é a matriz beta, aqui é a matriz alfa. Alfa. E aqui a saída C0. Tá meio apertado aí para vocês aí na tela. Estranho. Por que ele mudou? Deixa eu ver se eu consigo reduzir um pouco aí. Tem algum problema aí? Estranho. Tá cortando para vocês é porque para mim aqui não tá cortando não. Não sei por que que tá acontecendo isso. Vamos ver exibir. É, mas tudo bem. Podemos dar uma diminuída aqui. Mas aí diminui muito. Ah, tem aqui a opção para fazer manual aqui. Pronto, agora melhorou. Agora posso construir aqui as duas funções C0 e C1, né, pro ternário. É só expandir isso aqui, né? Seria o C1 base. Vamos voltar lá para o Circuit Maker. Então eu posso só colocar mais um aqui. Simplesmente isso. Save as. Então vejamos. Ctrl C, Ctrl V. Isso daqui eu expando. Ok. Então, isso daqui é o C1 base. Então aqui eu tenho as duas funções em termos de zeros e uns. Vamos voltar lá pro PowerPoint. Já está na hora da gente finalizar aqui. Tá travando aqui também a OBS aqui. Então isso daqui, ó, vamos lá. Função C0
Vamos lá, duplicar aqui o slide. Vamos tirar tudo isso daqui. Ok, vamos formatar aqui. Aqui seria funções C0 e C1 base. Vamos pegar aqui as legendas. Ah, aqui, como sempre, eu copiei errado ali. Deixa eu fazer de novo aqui o processo. Ctrl C. Vamos formatar aqui. Opa. Cadê aqui? Os rótulos. E aqui as duas funções, C0 e C1 base. Aqui é o C1 base. Ok. Agora dá para juntar tudo isso, né? Formando a função C1zão ternária. Nós já mostramos como isso é feito. Vamos ver aqui. Vamos abrir aqui o Circuit Maker para encerrar a aula de hoje. Vamos lá. Onde é que estava? Aqui, né? Aqui, ó. É isso aqui. É disso que nós vamos precisar. Copiar. Vamos lá para aquele circuito. Não, na verdade apenas tem que fazer o gama e o delta. É só fazer o gama e o delta. Não, o gama. O delta não, o delta não tem aqui. Rotacionar aqui. Aqui podemos colocar o rótulo aqui. É o alfa. E aqui também alfa. E aqui, nem preciso mais dessa legenda aqui.
Pronto. E aí, vamos colocar aqui o C1. Aqui a saída pelo modo C1. Eu nem vou colocar mais C1, porque é o que a gente vai usar aqui. Ok. Então, dessa forma que a gente obtém a função. Veja que tranquilidade que é. Vamos pegar aqui, isso aqui assim. Ctrl C. E eu vou agora para a apostila para finalizar. Passou já de 1 hora e 10. Duplicar. Vamos formatar aqui a imagem. Ok, vamos tirar tudo isso daqui. Então, o negócio agora é saber fazer a programação aqui, né? Formatar, alinhar. Então, aqui é a porta beta. Enviar para trás. B e A. Podemos dar uma diminuída aqui. Vai dar para subir isso aqui. E aqui na saída eu tenho o C. Opa, faltou aqui. Faltou uma linha ali. Faltou aqui. Como assim que eu deixei faltar ali? Xiii, agora tem que refazer todos os desenhos aqui. Caramba. Como que eu deixei escapar isso aí? Mas tudo bem, isso aqui é rápido aqui. Não preciso ficar voltando o compartilhamento. Apesar de que não é tão rápido quanto eu tinha imaginado, não. Bem chatinho, aliás. Vou dar um F4 aqui. Ctrl C, Ctrl V, pronto. Aí está. Depois eu vou ter que acertar as figuras anteriores lá, que as duas anteriores que eu esqueci de colocar esse barramento aí, essa linha aí. Então agora que você souber escolher quais linhas você vai usar aqui, você consegue implementar qualquer uma das 19 mil funções ternárias. Então, pessoal, é isso daí. Na próxima hora nós continuamos aí vendo mais detalhes importantes aí. Vão ter muito chão pela frente ainda. Até a próxima aula, gente. Tchau, tchau.